Em 5 segundos. Alerta geral. Alerta geral. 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 O seu direito, a sua voz. O compromisso com a verdade. O programa que defende você. No ar. No ar. Alerta geral. Alerta geral. Olá, bom dia. 7 horas no Ceará, estamos dando início ao alerta geral deste início de semana, segunda-feira, 18 de março de 2019. A temperatura prevista para hoje na capital cearense é de máxima de 29 graus, mínima 25 graus. E a partir de agora você confere os destaques do programa de hoje. Acende o sinal de alerta. Fortaleza registra a segunda morte por meningite em 2019. Prefeitura é cobrada a reagir com campanhas de vacinação. Prevenção. Ministério Público Estadual e Polícia Civil investigam denúncias sobre atentados contra escolas na capital e no município de Frecheirinha. As águas de março. Ceará tem 3 municípios com média de chuvas superior ao ano de 2018. Agora atenção, mas muita atenção. Por riscos na barragem do Granjeiro, comunidades rurais de Ubajara recebem ordem de evacuação. Expectativa e prosperidade. Com otimismo, classe C volta a crescer no país. Rodrigo Maia diz que reforma da Previdência pode ser votada em maio. E mais. Plenário do STF vai julgar MP que estabelece contribuição sindical por boleto bancário. Essas e outras informações você confere a partir de agora na edição de hoje do Alerta Geral. No Alerta Geral, o comentário de Luzenor de Oliveira. Diminui o entusiasmo dos deputados federais aliados ao Palácio do Planalto com o projeto de reforma previdenciária. Os desencontros políticos do governo e o medo de muitos parlamentares se desgastarem com a aprovação de mudanças com grande impacto na vida dos trabalhadores fazem os deputados repensarem o voto favorável à PEC da Previdência Social. O projeto se encontra na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal. Cabe a essa comissão analisar todos os aspectos legais constitucionais do projeto. O parecer à constitucionalidade da matéria era aguardado para esta semana, mas os deputados decidiram que qualquer passo sobre a reforma previdenciária que mexe com a vida dos trabalhadores da iniciativa privada e com os servidores públicos somente será dado após o governo enviar o projeto sobre as regras das aposentadorias e pensões dos militares. O projeto da Previdência dos Militares será entregue à Câmara Federal até a próxima sexta-feira. Os dois projetos devem ter tramitação simultânea. O governo federal começa a semana com o apoio dos governadores dos estados das regiões Sul e Sudeste, mas encontra resistência na região Nordeste. A rejeição a muitos pontos da reforma entre governadores e parlamentares do Nordeste se justifica por conta dos beneficiários do BPC e das aposentadorias rurais, que passam pelo projeto por profundas mudanças. Os defensores da reforma reconhecem as dificuldades para aprovar o projeto com o mesmo conteúdo enviado pelo Palácio do Planalto e já contam como certa a decisão do governo em recuar em determinados pontos. É nesse clima de pressão que a semana está começando. O assunto Previdência Social interessa a você e está aqui no Jornal Alerta Geral. Ao meu lado, Lucínia Barbosa, e no bate-papo político, o jornalista Beto Almeida. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Estamos ao vivo com Alerta Geral em nossas redes sociais. Acompanhe pelo Facebook do Ceará Agora, estamos no Twitter, arroba Ceará Agora, e também no Instagram. O WhatsApp do Alerta Geral, 0-859-8940-2385. 7 horas e 4 minutos. Após a morte de um menino de 5 anos, no primeiro dia de março, Fortaleza registrou a segunda morte por meningite em 2019. O óbito mais recente não foi provocado por agravamento do tipo meningocócica, o tipo mais grave da doença. A Prefeitura da capital está sendo cobrada a intensificar a vacinação e dar mais proteção à população. É a segunda morte pela doença em Fortaleza este ano.
A informação foi publicada no último boletim semanal de doenças de notificação compulsória da Secretaria Estadual da Saúde, que é a SESA. De acordo com o mesmo boletim, o Ceará teve 44 casos de meningite em 2019, sendo 5 deles por doença meningocócica e 39 por outras meningites. As duas mortes registradas pela doença foram na capital. No ano passado, o Ceará teve 401 casos confirmados da doença, o que representa uma taxa de incidência de 4,5 casos por cada grupo de 100 mil habitantes, com 37 mortes registradas. São 7 horas e 5 minutos. Moradores recebem ordem de deixar suas casas sob risco de rompimento de barragem em Ubajara. O Carlos Alberto tem mais informações. Moradores de localidades rurais, ao longo do leito do rio Jaburu, no município de Ubajara, próximo a Ibiapina, foram surpreendidos por orientação de evacuação de suas casas na noite de sábado, por medida de segurança diante de riscos relativos ao açude granjeiro. Vídeos nas redes sociais registram a concentração de veículos da Prefeitura de Ubajara na sede do município, prontos para se deslocar em comboio para a retirada da população desses distritos. Conforme fontes do governo do estado, seriam cerca de 15 famílias afetadas. Ainda segundo a assessoria de imprensa do Corpo de Bombeiros do Ceará, que responde pela Defesa Civil do Estado, a medida é preventiva e foi executada por orientação da Agência Nacional de Águas, ANA. A evacuação das famílias que moram ao longo do leito do rio Jaburu ocorre em razão do trabalho de abertura de um novo sangradouro da barragem do Granjeiro, localizada na área. Durante a semana foi concluída a obra de reforço da estrutura do açude, que é propriedade particular, para evitar o rompimento. Na quarta-feira, dia 13, uma publicação do órgão estadual relatou o deslocamento de técnicos ao local. Conforme informações de moradores da área, seria possível sentir tremores da estrutura das paredes da barragem, que, por ser propriedade privada, não é monitorada pela Companhia Estadual de Gestão dos Recursos Hídricos, a COGÉ. A preocupação é que o nível da água continue a subir devido à previsão de mais chuvas para o Ceará. Carlos Alberto, de Ubajara, para o Alerta Geral. Um a cada 10 açudes está sangrando no estado, como nos conta de Assis Lira. Na metade do segundo mês da quadra chuvosa, 16 dos 155 reservatórios monitorados pela COGÉ estão sangrando. Em geral, reservatórios de pequena capacidade. Acaraú Mirim, Massapê, Batente em Ocara, Cauípe em Calcaia, Cocó em Fortaleza, Diamantino 2 em Marco, Gamileira em Itapipoca, Gangorra em Granja, Gavião em Pacatuba, Germinal em Palmácia, Itapebuçu em Maranguape, Itaúna em Granja, Genipapo em Meruoca, Maranguapina em Massapê, São José 1 em Boa Viagem, Tijuquinha em Baturité e Tucunduba em Senador Sá. Além destes que transbordam a capacidade, há ainda 4 barragens em nível acima de 90%. Quando em Itapipoca, Poço Verde também em Itapipoca, São Vicente em Santana do Acaraú e Angicos em Coreaú. Entretanto, 96 reservatórios, ou seja, 62%, estão com volume abaixo de 30% de sua capacidade total. A situação está crítica nas regiões do Sertão Central e do Cariri, que vem registrando chuvas abaixo da média no mês de março. O Castanhão, o maior açude do Ceará, está com apenas 3,58% do seu volume possível. Das 7 horas da manhã da última sexta-feira, dia 15, até as 7 horas da manhã de sábado, dia 16, a FUSEMI registrou chuvas em 80 municípios. As mais significativas concentraram-se na região metropolitana de Fortaleza e no litoral. O sistema de abastecimento do Ceará está operando com 12,39% de sua capacidade. Com informações do Ceará Agora, de Assis Lira para o Alerta Geral. São 7 horas e 9 minutos. 3 cidades do Ceará já registram mais chuvas em 2019 do que a média histórica anual. Wellington Lima. 3 cidades do Ceará já registraram mais chuvas em 2019 do que a média histórica anual. A Montada, Granja e São Gonçalo do Amarante, os municípios onde mais choveu nesse fim de semana, ultrapassaram nos primeiros 70 dias de 2019 a média anual, segundo a FUNSEMI. A Montada atingiu 1.160 milímetros contra 872 milímetros de média anual. Granja marca 1.084 milímetros contra 1.064 milímetros.
Em São Gonçalo do Amarante, assinala 1.043 milímetros contra 946 milímetros. A variação de amontada, a maior registrada, já é de 33%. A seguir vem Fortaleza, que é a quarta cidade onde mais choveu até o último sábado, com 1.038 milímetros no total. A média histórica anual da capital cearense é de 1.456 milímetros. Na outra ponta do ranking de pluviometria, os quatro municípios onde menos choveu foram Saboeiro, 131 milímetros, Tarrafas, 185, Madalena, 189 milímetros e Penaforte, 190 milímetros. Com as chuvas até aqui, 16 açudes cearenses estão sangrando, segundo a Companhia de Gestão de Recursos Hídricos, a COGE. Com informações do Ceará Agora, Wellington Lima, para o Alerta Geral. 7 horas e 10 minutos. Março Amarelo marca mês de conscientização sobre a endometriose. Wellington Silva. No mês mundial de conscientização sobre a endometriose, a campanha Março Amarelo alerta para uma doença que afeta 176 milhões de mulheres em todo o mundo e 6,5 milhões no Brasil. A doença, embora seja comum, ainda é pouco conhecida e costuma demorar a ser diagnosticada, cerca de 8 anos após o aparecimento dos primeiros sintomas. Os sinais mais evidentes são dores muitas vezes incapacitantes, como cólicas fortes e progressivas, que pioram ao longo do tempo. Dores durante a relação sexual, desconforto ao evacuar e urinar e até mesmo dores na região lombar e nas coxas. Em alguns casos, a falta de tratamento pode levar a problemas mais graves, como obstrução intestinal, se houver comprometimento extenso do intestino e a perda das funções renais, caso a bexiga e os uréteres sejam prejudicados. A laparoscopia é o exame ideal para se ter um diagnóstico precoce. Outro sintoma característico da endometriose, a infertilidade feminina. O tratamento pode ser cirúrgico, considerado mais completo, porque retira os focos da doença e melhora as chances de concepção ou hormonal, à base de pílulas anticoncepcionais, por exemplo. Com informações do Ceará Agora, Wellington Silva para o Alerta Geral. São 7 horas e 12 minutos. Nona Zona Eleitoral alerta que prazo para regularizar título de eleitor vai até 6 de maio. Cid Ferreira. E eleitores da Nona Zona Eleitoral, formada pelos municípios de Russas e Palhano, que não votaram nem justificaram ausência nas urnas nos 3 últimos pleitos, tanto regulares ou suplementares, sendo cada turno considerado uma eleição, tem até o dia 6 de maio para procurar a Justiça Eleitoral e evitar o cancelamento do título. A informação foi enviada aos veículos de imprensa dos dois municípios, que possuem juntos mais de 60 mil eleitores, pelo juiz Sérgio Augusto Furtado Neto Viana. Para regularizar a situação, além de pagar multas, o eleitor terá de comparecer a um cartório eleitoral munido de documento oficial com foto, comprovante de residência e título eleitoral. Mais de 2 milhões e 600 mil pessoas estão em situações irregulares no país. Desde o dia 20 de fevereiro, os cartórios eleitorais de todo o país começaram a divulgar a lista com o nome desses eleitores. Quem tiver o título cancelado poderá sofrer uma série de consequências, como não obter passaporte nem carteira de identidade, não receber salário de função ou emprego público e não poder participar de concorrência pública ou administrativa estatal. Além disso, ficará impossibilitado de obter empréstimos em instituições públicas, de se matricular em instituições de ensino e de ser nomeado em concurso público. Da Sonsunsat Vale do Jaguaribe, Cid Ferreira para o Alerta Geral. Destaques do Bate-Papo Político. O seu café da manhã com as notícias da política que mexem com a sua vida.
A reforma previdenciária que muda os rumos da aposentadoria no Brasil. O monitoramento mostra menos entusiasmo dos deputados federais aliados ao governo com as novas regras previdenciárias. E mais no bate-papo político. Bom dia, jornalista Beto Almeida. Bom dia, Luzenô. Bom dia, os ouvintes. Um bom começo de semana, Luzenô. E olha só, esse termômetro da Previdência mostra, Luzenô, que o texto da reforma conta com o apoio até agora de 155 deputados. O número ainda é bem distante dos 308 votos necessários. Quem indicar apadrinhados políticos para cargos terá que assumir responsabilidade pelos afiliados, a exigência do governo federal aos aliados. E sobre isso, a bancada de deputados federais do Ceará reage às exigências do governo, Luzinu. E esta semana ainda retoma negociações com a líder Joyce Halterman. E ainda, Beto Almeida, sobre as mudanças com mais impacto na vida dos brasileiros. Senador Ciro Gomes faz apelo para câmaras municipais ampliarem debates sobre reforma previdenciária. E deputado federal bolsonarista aqui do Ceará, ele quer criar a Secretaria Nacional para limpar as estruturas do Estado das ideologias de esquerda, acredite. Daqui a pouco, muito mais dentro do bate-papo político. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta geral. Alerta geral. Via satélite. Em tempo real. Os benefícios sociais. As informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira. Uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação: Lucinha Barbosa. Alerta geral. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindiônibus por mais gentileza. Alerta geral. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Alerta geral. O mosquito Aedes aegypti transmite doenças graves que podem colocar a saúde da sua família em risco. Por isso, não deixe água parada. 8 em cada 10 focos estão dentro de casa. Verifique vasos, garrafas, caixas e qualquer objeto que possa acumular água. Lixos e ralos de banheiro devem estar sempre bem fechados. Entre em ação. A melhor defesa é a prevenção. Uma campanha do governo do Ceará contra o mosquito. Alerta geral. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Quando o ônibus chega... Sai. Ah, é o primeiro. Ô, eu tava na fila. Eu tô na fila, hein? O lugar é meu. E Dona Francisca, de 70 anos, é atropelada pelos demais passageiros. Ela entra pela frente com o cartão do idoso na mão, mas não consegue lugar para sentar, mesmo tendo assentos preferenciais nos ônibus. E se fosse a sua mãe? Ou melhor, e se fosse você? Um dia também vamos envelhecer. Por isso, não esqueça, Idosos Primeiro. Uma campanha da Defensoria Pública do Estado do Ceará, em parceria com o Sindiônibus e o Sinterônibus. Alerta geral. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. Alerta geral. São 7 horas e 18 minutos. A semana começa e gera expectativa sobre o projeto que mais mexe com a vida dos trabalhadores. A reforma previdenciária está como tema do nosso café da manhã, do seu café da manhã, e entra também na agenda dos deputados federais do Ceará e do Brasil. A expectativa é que nesta semana chegue à Câmara dos Deputados o projeto que muda as regras para os militares se aposentarem.
A reforma previdenciária que se encontra hoje na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados começa por condição, por imposição da mesa diretora da Câmara dos Deputados e líderes de bancadas, começa a tramitar somente após a chegada no Congresso Nacional da proposta do governo federal que define novas normas para os militares receberem aposentadorias e pensões. Um grupo de deputados federais quer que os dois projetos, jornalista Beto Almeida, tramitem de forma simultânea na Câmara Federal. E com essa imposição, a reforma previdenciária, que tem novas regras para os trabalhadores da iniciativa privada e para os servidores públicos, terá a tramitação iniciada provavelmente na Comissão de Constituição e Justiça somente no início de abril. Beto Almeida, análise política com credibilidade e isenção. Olha só, Luzeno, e aí a expectativa está ainda no ponto que exatamente falta para que a reforma da Previdência caminhe com a celeridade que o governo espera. E qual é esse ponto? É exatamente o texto do projeto da reforma dos militares, que não chegou à Câmara dos Deputados ainda e que o presidente do Jair Bolsonaro, que amanhece hoje já nos Estados Unidos, desde ontem na realidade, diz o seguinte, que ainda não tem conhecimento completo, não recebeu de forma oficial o texto da Previdência dos Militares. Porque aí os deputados que estão hoje colocando esta imposição, vamos colocar assim, ou esta condição, vamos tirar o termo imposição, mas a condição para votar a reforma da Previdência, que chega também ao conhecimento público, o que está sendo proposto pelos militares, no Zenô, eles estão agindo dentro do que eu considero de bom senso. Previdência, é bom a gente colocar aqui as coisas da seguinte maneira, no Zenô, reforma da Previdência, ela não é feita para trazer benefícios imediatos para ninguém. Uma reforma da Previdência, ela vai tirar, sim, vantagens ou, pelo menos, alguns benefícios a mais que todos nós, trabalhadores brasileiros, recebíamos ou estávamos prestes a receber. Qual é o grande questão do nó da Previdência? É que ela venha, mas que sejam medidas amargas e que se adeque de forma justa para todos. Todos os contribuintes. E quando eu digo justa, não estou querendo dizer que ela tem que ser igual, não, senhor. Porque eu acho o seguinte, quem é mais rico, quem se aposenta com mais privilégios, tem que pagar mais por isso. Ou seja, tem que perder mais mesmo. Não pode. O que tem hoje pegando na Previdência, senhor? É que quem é pobre está sacrificado. A gente já falou disso até demais. O BCP é sacrificante para o pobre. A reforma trabalhista dos trabalhadores, a reforma dos trabalhadores rurais é sacrificante. O aumento da contribuição mínima de 15 para 20 anos é sacrificante. A idade mínima de 62 para 60, de 60 para a mulher, para 62 e de 65 para os homens é sacrificante. Agora, e os militares? Onde é que eles entram nessa parada? O que vai vir para eles? Quais são os benefícios que eles vão tentar manter? Esses critérios todos você não conhece, você não tem o detalhamento disso. E é prudente, eu usei a palavra imposição, você foi mais moderado e disse condição, que é o cenário para as duas propostas caminharem de forma paralela, simultânea. É prudente mesmo que os deputados federais e senadores analisem os projetos de forma simultânea para que não haja privilégio de A ou B. Agora, Beto Almeida, para você, ouvinte e internauta que nos acompanha pelas redes sociais, ficar bem informado, a proposta de reforma previdenciária, que é uma PEC que leva o número 06 de 2019, está na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara dos Deputados, onde 66 deputados estaduais participam dessa comissão. Dos 66, 4 são cearenses. Esses deputados terão o papel, no primeiro momento, de analisar a constitucionalidade dessa matéria. O Carlos Silva chega com mais informações. Os deputados federais do Ceará estão de olho no calendário de votação da reforma previdenciária. 4 parlamentares, José Guimarães, Mano Júnior, Eduardo Bismarck e Genesias Noronha, já participam na primeira etapa de votação como membros da Comissão de Constituição e Justiça da Câmara. É pela Comissão de Constituição e Justiça por onde tudo começa, mas no caminho da reforma tem novos obstáculos. A tramitação da proposta de emenda constitucional PEC da Previdência deverá ser adiada em uma semana,
O presidente da Comissão de Constituição e Justiça, CCJ, da Câmara, deputado Felipe Francischini, do PSL do Paraná, disse nesse domingo que a tendência é que o texto seja votado no dia 3 de abril. Segundo ele, mesmo que o Executivo cumpra a promessa de enviar o projeto que altera o regime previdenciário dos militares na quarta-feira, condição imposta pelos parlamentares para indicar o relator da PEC na CCJ, dificilmente haverá tempo para que o escolhido apresente o relatório no dia seguinte, como previsto originalmente. Isso só deve acontecer na próxima semana, provavelmente no dia 26 de março. Ele argumentou que, embora a CCJ não vá se tratar do mérito da PEC, apenas da sua admissibilidade, a reforma da Previdência do presidente Jair Bolsonaro é diferente, porque retira do texto constitucional todas as regras de aposentadoria e pensão. Pela proposta, idade mínima, tempo de contribuição e regra de cálculo do benefício, por exemplo, poderão ser definidos em leis posteriormente. Com informações do Ceará agora, Carlos Silva, para o Alerta Geral. E mais informações sobre a Previdência Social, agora sobre a Previdência dos Militares, como conta Solon Vieira. Os bombeiros e policiais militares estaduais ficarão submetidos às novas regras do sistema previdenciário das Forças Armadas que o governo federal vai encaminhar ao Congresso na quarta-feira. Uma versão do texto obtida mostra que haverá mudanças profundas para essas duas categorias que têm grande peso nas contas públicas estaduais e regras diferentes em cada unidade da federação. Os gastos dos estados com policiais militares e bombeiros representam entre 20% e 30% do total das despesas da folha com pessoal, considerando servidores ativos, inativos e pensionistas, segundo a Secretaria Especial de Previdência e Trabalho. A mudança de regras no regime previdenciário das Forças Armadas foi uma exigência dos parlamentares para apreciar a proposta de emenda constitucional PEC que altera as aposentadorias dos trabalhadores da iniciativa privada e dos servidores civis. Um projeto de lei específico para a PM e bombeiros também deve ser encaminhado ao Congresso, mas enquanto isso não acontece, eles seguirão as regras das Forças Armadas. Pelo projeto do governo para as Forças Armadas, a alíquota de contribuição na ativa será de 8,5% no primeiro ano após as mudanças, subindo um ponto percentual por ano até chegar a 10,5%. Da Somzunsat Grande Cariri, Solon Vieira para o Alerta Geral. São 7 horas e 27 minutos, jornal Jornalista Beto Almeida, o governo federal precisa reunir 308 votos entre os 513 deputados federais para aprovação do projeto de reforma previdenciária na Câmara dos Deputados. Esse quórum qualificado é necessário porque se trata de uma mudança na Constituição Federal. Antes de chegar ao plenário, essa proposta, a PEC, passa pela Comissão de Constituição e Justiça, onde estão 66 deputados federais, e com maioria simples o governo pode ter aprovada a admissibilidade. A partir dessa admissibilidade da proposta, que é a legalidade, que é, após o texto ser considerado constitucional, está livre para tramitar, o projeto vai para outras comissões técnicas. Até chegar ao plenário, que na estimativa do governo federal é final de junho, ou seja, nós estaremos aqui tocando música de forró, tocando no bom sentido, cantando, se divertindo com o nosso período junino, e em Brasília o governo tem a crença de que os deputados federais estarão aprovando a reforma previdenciária até o finalzinho de junho. Será possível, Beto? Nota-se nos bastidores pouco entusiasmo entre os aliados do presidente Jair Bolsonaro para incorporar o sentimento de patriotismo que o Palácio do Planalto prega para transformação da Previdência Social brasileira. A grande questão da Previdência é que ela vai além dessa simples questão do patriotismo que o governo tenta colocar, ou pelo menos que o ministro da Economia, Paulo Guedes, de forma muito concreta procura colocá-lo, Zeno, de que ou aprova ou o país quebra, a Previdência quebra. Esse é o ponto que ele coloca. Inclusive, já com dificuldade de pagar. O governo faz um verdadeiro terrorismo nesse aspecto. Diz que pode já haver dificuldades de pagar, de quitar compromissos com aposentadorias, com benefícios, já a partir de 2020. Não é coisa pouca, não, dizer isso, tá? Agora, olha só. Você diz o seguinte, olha, será que os deputados vão aderir, assim, de forma concreta a isso? O jornal Valor
está divulgando uma ferramenta que eu acho interessante, Zeno, criada pela consultoria Atlas, que ele faz o seguinte, é exclusivo do Jornal Valor, mas ele está captando o sentimento do deputado no dia a dia. É diariamente esse monitoramento que ele está fazendo para saber qual é o sentimento que os deputados têm e como eles podem se posicionar em relação ao voto dele na reforma da Previdência. E olha só, segundo esse monitoramento, que é recente, que foi lançado agora, essa semana, no final de semana, 155 parlamentares estão inclinados a votar pela aprovação da reforma da Previdência. Nesse grupo aqui, Luzeno, 95 dos 155 são francamente favoráveis ao texto que foi enviado à casa pela Câmara dos Deputados. Outros 60 manifestaram apoio parcial à proposta. Quer dizer, eles até defendem algum ponto, mas tem restrições. Só que o maior contingente continua sendo daqueles que são indefinidos, 218 nomes. Isso quer dizer o quê, Luzeno? Que o governo vai ter que suar muito, Luzeno, ainda. Ainda está longe de encontrar longe, os 308 muito longe. Votos. Mas vamos continuar falando sobre esse assunto, Beto Almeida, porque daqui a pouco tem o senador Cid Gomes fazendo um apelo às câmaras municipais para ampliarem os debates sobre a reforma previdenciária. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Informação com credibilidade e compromisso com você. Acompanhe diariamente as notícias do seu dia a dia acessando o portal cearagora.com.br. A notícia sem meio termo. cearagora.com.br. Nada fica pela metade. Vai fazer um evento e não tem como transportar os convidados? Fretar. Está precisando de uma van para curtir um show com a galera? Fretar. Vai fazer um passeio com a turma para uma cidade ou praia mais distante? Fretar. Nós temos a solução em transportar pessoas. Com uma grande frota, estamos no mercado há 14 anos, oferecendo nosso serviço com segurança e cordialidade. Nós somos a Fretar. Solicite seu orçamento 3023-0307 ou contato@fretarlogistica.com.br. Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Todos os sábados das 7 às 8 da manhã na maior rede de rádio do Ceará. Uma produção do Sistema Ceará Agora de Comunicação e Rede Sons Unsat. Alerta Geral. São 7 horas e 32 minutos. Como o assunto tem impacto na vida de todos os cearenses, de todos os brasileiros, o senador Cid Gomes, durante debate na Assembleia Legislativa, propôs que as câmaras municipais entrem também nas discussões sobre as mudanças na Previdência Social. O Sátrio Salles chega com mais informações. O senador Cid Gomes, do PDT, recomendou aos vereadores dos 184 municípios do Ceará a seguirem o exemplo da Assembleia Legislativa e discutir com a população os novos critérios para os trabalhadores se aposentarem. Cid Gomes disse que é importante a multiplicação dos debates e defendeu que o PDT elabore uma cartilha para esmiuçar todos os pontos da reforma da Previdência Social. Ele criticou o comprometimento da grande mídia com a PEC da Previdência Social. Daí, segundo ele, a relevância das câmaras de vereadores para ampliar as discussões para que a sociedade possa assimilar o conteúdo e o impacto das novas regras previdenciárias. Cid elogiou a iniciativa da mesa diretora da Assembleia Legislativa em abrir as discussões sobre a mais profunda reforma da Previdência Social no Brasil. Disse que, sob o comando do deputado estadual Sarto Nogueira, do PDT, a Assembleia promoverá grandes debates sobre temas estaduais e nacionais que são de interesse da população. O senador Cid Gomes antecipou ainda que irá integrar como representante do PDT a Comissão Especial do Senado Federal, criada para acompanhar os debates sobre as mudanças na área previdenciária. Anunciou ainda que a sua posição é bem clara: oposição a qualquer mudança que seja prejudicial aos trabalhadores. O senador do PDT disse também que cobrará transparência total dos números da Previdência. Assegurar a transparência é a primeira etapa e fundamental para não sermos enganados,
destacou Cid, que ainda observou: não permitiremos sob nenhuma hipótese que os direitos adquiridos que estão explicitados na legislação sejam alterados. Com informações do Ceará Agora, Sátiro Salles para o Jornal Alerta Geral. São 7 horas e 34 minutos. Jornalista Beto Almeida, que os vereadores que dirigem as câmaras municipais tenham pelo menos ouvido essa conclamação do senador Cid Gomes, porque é uma boa oportunidade para os cearenses tomarem conhecimento ainda de forma mais profunda sobre o que vem por aí na Previdência Social brasileira ou o que está proposto nesse momento. A proposta do senador Cid Gomes, Zeno, ela é certeira. Primeiro, ele pulveriza o debate, ele leva o debate lá para os fundões, como se diz, onde o brasileiro mora, onde o brasileiro está, onde qualquer trabalhador está. Esse tema da Previdência é um tema tão amplo que ele não pode realmente ficar restrito, por exemplo, ao Congresso Nacional, não pode ficar restrito às Assembleias Legislativas, porque onde tem um trabalhador brasileiro, tem gente impactada por estas mudanças da reforma da Previdência. As câmaras municipais são casas legislativas. Elas têm também seus interesses, inclusive diretos, porque lembre-se, muitos dos municípios podem não ter hoje, a maioria nem tem ainda, o seu Instituto de Previdência próprio, estão lá também com servidores vinculados ao regime próprio da Previdência. E mesmo que esteja com regime próprio, ainda assim também serão impactados pela reforma da Previdência. Então, Luzenor, é um tema que diz respeito a todas as casas legislativas, claro. E também tem outro aspecto, Beto Almeida, que precisa citar, né? É nesses municípios do interior do Ceará, por exemplo, onde está boa parte dos trabalhadores rurais que recebe o benefício da Previdência Social, assim como de beneficiários do BPC, que é o Benefício de Prestação Continuada. Segundo cálculos do senador Cid Gomes, o Ceará tem pelo menos 280 mil beneficiários do BPC. Em média, cada um recebe R$ 958,00, o valor do salário mínimo. Você me atualize aí, por gentileza, Beto Almeida. Mas é um salário mínimo para cada beneficiário. Então, é importante que as câmaras municipais abram esse espaço. 7 horas e 36 minutos, Beto, tem pedras no caminho das articulações do governo para garantir o apoio dos deputados federais à reforma previdenciária, seja pelo agrado na distribuição de cargos ou de verbas por meio das emendas parlamentares. Os deputados estão de olho, mas não gostam dessa ideia de que para cada aliado, para cada apadrinhado, indicado para um cargo de confiança, tenha esse deputado que assinar um documento para se responsabilizar pelos atos desses indicados. O Carlos Alberto chega com mais informações. Presidente Jair Bolsonaro tenta mudar o estilo de fazer política, mas determinadas medidas encontram rejeição entre aliados que o apoiam no Congresso Nacional. A cobrança do Palácio do Planalto para o deputado federal ou senador que indicar um ocupante de cargo assinar um documento de responsabilidade pelo afiliado político caiu como uma bomba. A estratégia política ganhou repercussão nesse final de semana que antecede ao início da batalha que o governo precisa travar para aprovar a reforma previdenciária na Comissão de Constituição e Justiça da Câmara Federal. O recado é bem claro. O governo quer que deputados deixem suas digitais nas indicações feitas para o preenchimento dos cargos de segundo e terceiro escalões. A ideia é que os parlamentares assinem uma planilha ao lado dos nomes de seus afiliados políticos para que possam ser cobrados caso eles venham a se envolver em alguma irregularidade após assumir o cargo. Os deputados já têm em mãos a lista de cargos disponíveis para nomeações nos estados. Os cargos sem maior expressão não despertam o interesse dos parlamentares. O governo nega, mas entre os aliados há um sentimento. O preenchimento das vagas é gesto para a conquista de apoio à reforma da Previdência, considerada fundamental para o ajuste das contas públicas. Além da inexpressão dos cargos, a exigência para que os políticos coloquem suas assinaturas nas indicações desagradou ainda mais os congressistas. Segundo reportagem do jornal O Estado de São Paulo, auxiliares do ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, argumentam que os aliados também precisam arcar com o ônus de ser governo. Além de assumir a responsabilidade pelo apadrinhado, a assinatura também garante ao governo uma prova de que o deputado participa efetivamente de sua base de apoio e, portanto,
poderá ser cobrado em votações de interesse do Executivo. Carlos Alberto, para o Jornal Alerta Geral. É um modelo diferente aí que o governo tenta implementar na ocupação de cargos federais, Luzinu, e se afastar daquela história de que está adotando a estratégia antiga do toma lá da cá pelos cargos. Agora, é estranho realmente. Olha só. Beto, é uma iniciativa inovadora que pode agradar o eleitor, mas que não desagrada e, do ponto de vista da praticidade, se torna inviável para a realidade política atual. Completamente, Luzinu. Olha só, desagrada tanto, porque é o seguinte, é como se deixasse ali o deputado literalmente amarrado ao governo e dizer, ó, você tem aqui a indicação de cargos federais, você é responsável pelo seu apadrinhado político e tem que estar votando com o governo. Eu concordo num aspecto que isso é geral. Se o governo tem aliados, os aliados têm que comprar as ideias do governo, têm que estar com o governo. E os cargos federais têm que ser distribuídos entre os aliados. Isso aconteceu, Zenô, em todos os governos anteriores. Eu não conheço ainda esse modelo e eu não vi ainda, nesse tempo que a gente cobre, que acompanha a política, de que nenhum governante tenha tido sucesso amarrando essa fidelidade da forma como o presidente Jair Bolsonaro está tentando fazer. Não creio que isso vá dar certo. Você viu aí a reação da bancada federal do Ceará. A bancada federal do Ceará, dizendo, está sendo pragmática. Primeiro, ela diz o seguinte, os cargos que estão sendo ofertados até agora são chamados carne de pescoço. É cargo, Luzinu, que não tem muita importância, é cargo de quinto escalão, o filé, como se diz, o governo não está colocando na negociação. Isso inclui o Denox, isso inclui o DENIT, isso inclui Companhia Docas, lógico, BNB, que ninguém consegue indicar, simplesmente ninguém indicou até agora, não conseguiu ter sucesso nisso. O que está sobrando? Segundo os próprios deputados federais, carne de pescoço. Então, ninguém está querendo se comprometer na indicação de cargos. A gente já falou isso aqui semana passada, inclusive, um bolsonarista, que é o caso do Capitão Wagner, já disse que não entra nessa história. Não quer saber de indicar cargos, porque diz que quer ficar livre para poder votar do jeito que ele entende pela reforma da Previdência. Ora, cabe ao deputado federal que for indicar, o senador que for indicar um aliado, um apadrinhado político, Beto Almeida, fazê-lo com base, além do aspecto político, da relação de confiança, com conhecimento técnico também, para que esse indicado não venha gerar constrangimento tanto para o governo quanto para quem o indica. Constrangimento quando há deslize, quando há erros na administração daquela função para a qual o apadrinhado político foi indicado. Então, para evitar todo esse constrangimento que, de um lado, o deputado e o senador tenham o compromisso de indicar gente com capacidade para gerenciar e, do outro lado, o comprometimento de quem é indicado, esse compromisso com a lisura no serviço público. A oposição, logicamente, bate e diz que, na realidade, o governo está indo pelas velhas práticas do mesmo jeito, porque a oposição está no papel dela, de criticar. Mas, logicamente, que isso também era feito nos governos anteriores, sem essa cobrança de indicações técnicas e de ter esse compromisso formal de assinar ali do lado que você está, digamos assim, avalizando a indicação do seu nomeado, do seu apadrinhado. Isso aí não existia. Logicamente que a oposição, dizendo, ela quer é que o circo pegue fogo mesmo. Porque a oposição, quanto pior, melhor para ela. Isso foi assim e sempre será, faz parte do jogo democrático. Agora, eu ainda vejo, por exemplo, dizendo que tem muitas coisas no governo, por exemplo, e aliados do governo. Vamos trazer aqui mesmo para o nosso estado do Ceará, por exemplo, o deputado Heitor Freire nem participa dessas negociações. Ele disse, por exemplo, que faz linha direta com o governo Jair Bolsonaro e que não participa do grupo hoje de deputados federais que tenta fazer essas articulações para indicação de cargos federais. Aliás, o deputado Heitor Freire, é bom que se diga, é um que ganhou destaque nesse final de semana, de sexta-feira para cá, na mídia nacional, propondo uma tal Secretaria Nacional de Desesquerdização. O que é isso, Luciano? Pelo amor de Deus. Ele está querendo, na realidade, criar... Ele propôs um projeto de indicação.
com essa finalidade. Não, é um projeto de indicação, exatamente, propondo ao governo, Jair Bolsonaro, que crie essa Secretaria Nacional para limpar as estruturas do Estado de esquerdistas, de gente ligada aos partidos de esquerda, com ideologia de gênero. Ele diz que todo mundo tem que ser limpado, porque hoje ainda tem muito... Ora, lógico que tem. Nenhum governo faria qualquer medida nesse sentido por meio de lei, de decreto, mas sim de decisão administrativa. De decisão administrativa, Luciano, é óbvio. E você viu que o próprio Onyx, quando assumiu, anunciou que iria fazer uma limpeza nesses quadros, e aí o que, que deu, Luciano? Simplesmente correu o risco de paralisar a máquina federal. Não é assim que a banda toca. O deputado Heitor Freire entra para categoria, eu acho, dos projetos esdrúxulos, ridículos, que deputados, principalmente ele no primeiro mandato, já chegam querendo marcar ou demarcar seu espaço. São 7h44. A você, Beto Almeida. Ainda tem informação da área política, Beto Almeida? A agenda desta semana no Ceará, com o feriado amanhã dedicado a São José, a semana se torna mais curta na agenda política. Embora, em termos de governo do Estado, o governador Camilo Santana lança nessa terça-feira projetos na área hídrica do Estado do Ceará. Exatamente, Luciano. Mas, lembrando que para as casas legislativas, aqui no caso, tanto da Câmara Municipal de Fortaleza quanto da Assembleia Legislativa, a semana vai ser bem curtinha, então só a partir de quarta-feira. Lembrando que sexta-feira, como nem sempre tem sessão mesmo, então a gente vai ter aí sessões quarta e quinta, Câmara e Assembleia, dando uma de Congresso Nacional. A você, Beto Almeida, um bom início de semana. Um bom dia, até amanhã. O Ceará inteiro ligado através da informação. Alerta Geral. Alerta Geral. Via satélite. Em tempo real. Atenção, servidores do Estado do Ceará. Começou a etapa de prova de vida do recadastramento geral para todos os servidores ativos e inativos. Você realiza tudo no autoatendimento de qualquer agência Bradesco. Basta ir ao banco no mês do seu aniversário. Quem fez o recadastramento em 2018 também precisa fazer a prova de vida. Dúvidas? Ligue 0800 085 1622. Governo do Ceará. Novas ideias, novas conquistas. A imagem do seu dia com muita informação. E a notícia mais importante para você, aqui e na internet. Caucaia está unida contra o mosquito da dengue. As quatro maiores secretarias da prefeitura declararam guerra contra o Aedes aegypti, que também transmite a zika e a chikungunya. Uma grande campanha de mobilização está em andamento para diminuir os criadores do inseto. E a sua participação caucaiense é muito importante. Elimine recipientes que podem acumular água. O mosquito se reproduz até numa tampinha de refrigerante. A prefeitura vai envolver escolas e intensificar a limpeza nos bairros com maior incidência do mosquito. Prefeitura de Caucaia, nossa missão é cuidar de você. Quer falar com a grande Fortaleza e interior do estado? Estamos aqui no Jornal Alerta Geral, das 7 às 8 horas, de segunda a sábado. Jornalismo com qualidade e compromisso com a verdade. Aqui e na internet. As notícias do Jornal Alerta Geral estão no Ceará agora. Fique por dentro e bem informado. Acesse www.cearaagora.com.br. No ônibus, alguns gestos são gratuitos e todos deveriam conhecer e adotar. Quer ver alguns exemplos? Bom dia, por favor, obrigada, viu? Esses gestos simples fazem toda a diferença. Ao entrar no ônibus, no terminal de integração ou nos pontos de parada, seja mais tolerante e gentil. Respeite o profissional do transporte coletivo. Lembre-se, quem dá gentileza, recebe gentileza. Um transporte melhor começa por você, passageiro. Uma campanha do Sindi Ônibus por mais gentileza. Os benefícios sociais, as informações previdenciárias mais importantes do seu dia. Todo sábado às 7 horas da manhã, Jornal Alerta Geral Especial sobre os caminhos da aposentadoria. Comando Luzenor de Oliveira, uma voz em defesa dos seus direitos. Apresentação Lucinha Barbosa. Alerta Geral. Economia, negócios, as suas finanças e o seu bolso com o jornalista Carlos Alberto Alencar. Bom dia, Luzenor. Bom dia, ouvintes do Alerta Geral. A Caixa Econômica Federal está promovendo
até o dia 29 de março, a Quinzena do Consumidor, que oferece taxas especiais para a contratação de crédito pessoa física e pessoa jurídica e redução de até 50% na aplicação mínima de 6 fundos de investimentos. No consignado, funcionários públicos e do judiciário poderão contratar com taxas a partir de 1,35% ao mês e 1,3% ao mês, respectivamente. O crédito imóvel próprio Caixa tem taxa a partir de 1,18% ao mês. O IUPenhor vai operar com descontos para regularização de contratos inadimplentes, variando de 10% a 90% da dívida. No crédito pessoal parcelado, com garantia de caução de aplicação financeira, a taxa de juros parte de 1,19%. Para os clientes pessoa jurídica, será ofertado capital de giro, desconto de cheques e linhas de financiamentos de máquinas e equipamentos com condições e taxas diferenciadas a partir de 0,83% ao mês. Segundo o vice-presidente de produtos de varejo da Caixa, Júlio Volpi, a ação fortalece o relacionamento do banco com os clientes. Também integram o pacote de benefícios da Caixa cestas de serviços, seguros, consórcios e investimentos. Para o primeiro, será oferecido aos clientes pessoa física que abrir conta corrente no banco no período da ação desconto de 50% no valor da cesta por 6 meses. O seguro alto terá desconto de 100% sobre o preço final, tanto para novas vendas quanto para a renovação de apólice de outras seguradoras. Já os consórcios de veículos e de imóveis terão desconto de 15% na taxa de administração das cartas de crédito. Para os investidores, 6 fundos de investimentos terão redução de até 50% na aplicação inicial, entre multimercados, renda fixa e ações. Com a maior valor de aporte inicial, o FIC Especial Renda Fixa Longo Prazo é um dos destaques, passando de 300 mil para 150 mil reais durante a Quinzena do Consumidor, que vai até o dia 29 de março. Carlos Alberto Alencar, para o Alerta Geral. São 7 horas e 51 minutos. Sem mesmo cargo, mulheres ganham em média 12,5% a menos no Ceará. Carlos Alberto. A igualdade entre homens e mulheres ainda não é respeitada em muitos aspectos no país. No âmbito salarial, inclusive, o Senado aprovou na semana passada projeto de lei que acrescenta à consolidação das leis trabalhistas CLT uma multa às empresas que não pagarem salários iguais para homens e mulheres que desempenham a mesma função e a mesma atividade. O texto ainda será avaliado pela Câmara dos Deputados. No Ceará, a disparidade média entre salários de homens e mulheres nos mesmos cargos é de 12,5%, segundo o levantamento realizado pela plataforma de inteligência Quero Bolsa, a partir de dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED, de 2018, desenvolvido pelo governo federal. A pesquisa descartou cargos de gestão e de liderança nas empresas. É o segundo menor resultado entre os estados da região Nordeste, atrás apenas de Pernambuco, 11,45%. A plataforma mostra ainda que, apenas em 90 profissões, as mulheres ganhavam mais que os homens, com destaque para as áreas de saúde e de educação. No Ceará, a profissão com maior diferença salarial favorável aos homens foi a de médico cirurgião geral, enquanto os profissionais do sexo masculino recebem em média o salário de R$ 5.359, as mulheres na mesma função recebem R$ 2.314, uma diferença de 131,56%. Carlos Alberto, para o Jornal Alerta Geral.
Aposentado que não fez prova de vida há mais de 12 meses pode ficar sem receber. Almi Fernandes. A nova regra do INSS começa a valer já para os pagamentos do fim de março e deve atingir aqueles que não passaram pelo procedimento há mais de 12 meses. Quem tiver aposentadoria ou pensão bloqueada poderá fazer prova de vida a partir do dia do pagamento do benefício na própria agência bancária. Na teoria, a liberação é feita na hora, mas na prática, o depósito pode demorar alguns dias. Por isso, a recomendação é que quem está em débito com o INSS corra para regularizar a situação. Vale lembrar que quando o prazo sem fazer a prova de vida chega a 18 meses, o benefício é cancelado definitivamente. Com informações da Rádio Vaz Alegre FM, para o Jornal Alerta Geral, Almi Fernandes. 7:55, 10 anos após a criação do termo nova classe média. Essa parte da população no Brasil cresceu novamente de 2017 para 2018, passando de 50% a 51% da população, um aumento de mais de 2 milhões de pessoas após uma queda nos dois anos anteriores. Já Fortaleza tem 2,6% da sua população na chamada classe C. Os dados são do IBGE, segundo a pesquisa Tipologia Intraurbana, divulgada em 2017, sendo a mais recente até o momento. No entanto, a busca por tais medidas não será a qualquer preço. O consumo ostentação dos tempos de bonança foi substituído pela exigência de um claro custo-benefício. O retorno da classe C ao consumo se dá muito mais pela expectativa do que por avanços econômicos consistentes. Tanto o emprego quanto a renda ainda estão distantes de recuperar os níveis anteriores à crise. 7:56. Bancos reabrem linha de crédito ao imposto de renda. Wanderlei Moisés. Os grandes bancos reabriram uma linha de crédito para antecipação da restituição do imposto de renda. Para acessar o empréstimo, é preciso entregar a declaração ao fisco e informar a conta corrente ao banco no qual irá receber a restituição. É apenas nesta instituição que será possível antecipar o dinheiro. A contratação pode ser solicitada em todos os canais de atendimento, como aplicativo, site e central de atendimento. A exceção é a Caixa Econômica Federal, que exige a ida do cliente a uma agência. Os bancos costumam financiar 100% do valor, mas há um teto de até R$50 mil. O empréstimo é liquidado no momento em que a restituição cai na conta ou em data fixada em contrato, caso dos clientes que tiverem a declaração retida em malha fina. O vencimento costuma ocorrer entre dezembro e janeiro. Como tem garantia, já que no pagamento da restituição o dinheiro fica com o banco, as taxas costumam ser mais baixas que as do crédito pessoal. Planejadores financeiros costumam recomendar a antecipação do imposto de renda para quem tem dívidas mais caras, como no cartão de crédito ou no cheque especial. Com informações do Ceará Agora, Wanderlei Moisés para o Alerta Geral. O Ministério Público do Ceará e a Polícia Civil estão apurando duas ameaças de atentados às escolas públicas do estado, uma em Fortaleza e outra em Frecheirinha, região norte. Em Frecheirinha, a polícia prendeu um jovem de 25 anos e apreendeu um adolescente que depois foi liberado, pois não havia comprovação de ligação dele com a ameaça contra a escola. As ameaças foram detectadas por mensagens nas redes sociais. O jovem, que é ex-aluno do estabelecimento de ensino, combinava com um estudante o suposto ataque. O diálogo mostra como seria feita a possível escolha das vítimas. Os dois também discutiam a possibilidade de serem notícias na imprensa após o suposto ataque. A existência dos diálogos foi comunicada ao Ministério Público do Ceará, que pediu uma busca e apreensão na casa dos dois suspeitos. O adulto permanece preso. Em Fortaleza, um boletim de ocorrência foi feito contra uma suposta ameaça à escola pública, também detectada nas redes sociais. Por precaução, o Ministério Público está acompanhando a apuração do caso. São 7:58. Alerta Geral. Esporte.
Chegou a hora de falar de esportes. Final de semana movimentado nos campeonatos estaduais e também teve Copa do Nordeste. Vamos começando com a Copa do Nordeste. Dois jogos no final de semana. Sábado, o Botafogo da Paraíba venceu o Altos pelo placar de 2-0. E ontem, domingo, na Arena Castelão, mais um clássico entre Ceará e Fortaleza. E mais uma vez, empate. 1-1. No grupo A, quem lidera é o Fortaleza com 9 pontos, Santa Cruz em segundo com 9, Salgueiro em terceiro com 6, o CRB fecha o G4 com 5 pontos. No grupo B, Botafogo da Paraíba lidera com 14, Ceará em segundo com 12, ABC de Natal em terceiro com 11 e fechando o G4 tem o Náutico também com 11 pontos. A próxima rodada, a sétima, acontece no final de semana. Sábado no Castelão, o Ceará joga às 4 da tarde contra o Santa Cruz. No mesmo horário, o Fortaleza joga no Castelão, só que no Maranhão, contra o Moto Clube. Vamos falando agora de Campeonato Carioca. Final de semana, tivemos a quarta rodada do segundo turno, Taça Rio. No sábado, o Flamengo empatou em 0-0 com Volta Redonda. Ontem, domingo, a Cabo Friense venceu o Vasco por 2-0. E no Maracanã, teve clássico entre Fluminense e Botafogo, que terminou no empate de 1-1. Vamos agora para o Campeonato Gaúcho. Destaque para o clássico Grenal, que terminou com a vitória do Grêmio pelo placar de 1-0, que lidera a competição com 26 pontos, seguido do Caxias com 19, o Internacional é o terceiro, também com 19 pontos. Vamos dando uma passadinha agora no Paulistão. O Santos jogou na sexta-feira no Pacaembu e perdeu de 1-0 para o Novo Horizontino. Já no sábado, teve o clássico no Pacaembu entre São Paulo e Palmeiras, e o Palmeiras venceu pelo placar de 1-0. E ontem domingo, o Corinthians venceu o Oeste pelo placar de 1-0. No Campeonato Mineiro, destaque para o Cruzeiro, que venceu o Tupi pelo placar de 3-0. E no clássico entre Atlético e América Mineiro, o Atlético venceu por 3-2 e assumiu a liderança da competição com 25 pontos. O Cruzeiro vem em segundo com 22 e o América Mineiro agora está em terceiro lugar, também com 21 pontos. E para fechar nossa participação no esporte de hoje, vamos falando do Campeonato Espanhol. O Real Madrid jogou no último sábado contra a equipe do Celta e venceu por 2-0 e marcou a volta de Zinedine Zidane como comandante da equipe espanhola. E o Barcelona jogou fora de seus domínios contra o Betis e goleou pelo placar de 4-0, com um gol do Luisito Suárez e 3 de Messi. Detalhe do jogo: a torcida do Betis aplaudiu o Messi de pé. Joga muito esse argentino. Falando de esportes, e Assis Lira para o Alerta Geral. Final do programa de hoje. Instantes no site cearagora.com.br. Na íntegra você tem todas as informações. Uma excelente semana. Obrigada pelo seu carinho e audiência. Uma boa segunda-feira. Amanhã é feriado, mas nós estaremos aqui às 7 horas. E eu conto com você. Um abraço, bom dia e até lá. Esta foi mais uma edição do Alerta Geral. Alerta.